desconstrução. Atenção, atenção, programa histórico de número 28, trouxemos nada mais, nada menos que o doutor da maldade, tá ligado? O líder dos garotos podres, o senhor da desordem, o novo líder revolucionário que vocês vão conhecer, se não conhecem agora, além das músicas, espetacular, professor, militante, além das músicas, certo? Doutor Mal. Um prazer te receber. Muito prazer. É, eu que agradeço o convite, é uma honra estar aqui com você, né? E aproveitar a oportunidade para a gente bater um papo legal e passar a informação para a galera que está sempre ávida em conhecer coisas novas, né? E em estar inteirada no que está acontecendo no Brasil, etc. Bom, né? É verdade. E hoje a gente não vai fazer um programa, a gente vai fazer uma agressão ao sistema. Certo? Porque hoje o sistema está precisando ser agredido de alguma forma. Olha, o que menos falta hoje em dia é agressão ao sistema, em todos os sentidos, né? Talvez a principal agressão que nós pudéssemos fazer é defender que houvesse algum tipo de ordem, de preferência uma ordem socialista, liga, onde os direitos dos trabalhadores fossem minimamente respeitados, né? Porque a direita, que deu o golpe no Brasil em 2016, está conduzindo, na verdade, o país à barbárie. Então, é muito engraçado, nós que sempre fomos contra a ordem, na verdade, sempre fomos contra a ordem burguesa, né? E estamos aqui na luta pelo direito dos trabalhadores e contra a barbárie, porque o fascismo nada mais é do que o triunfo da barbárie, né? Então, nós que, de alguma forma, nós nos colocamos do lado da civilização contra a barbárie fascista. Contra a barbárie fascista. Ó, você tá no Ferrez em Construção, toda quinta-feira, 6:30 PM, chega aí que é nós, beleza? E você tem uma banda que foi formada no final de 82, segundo a minha cola aqui, né? Na cidade de Mauá, né? No ABC Paulista, que é o maior polo industrial do Brasil. Se você tivesse nascido na periferia da Zona Sul, da Zona Leste, você teria feito rap? Talvez, né? Eu gosto muito de rap, principalmente no que diz respeito à letra, né? Eu acho que o rap, ele, enquanto manifestação cultural, artística, de protesto, de ser contra o sistema, eu acho que ele supera o punk rock, inclusive. Né? Muito embora o rap não seja o estilo musical que é preferido. O punk rock do Garotos Podres, ele surge dentro de um contexto musical que é internacional, que é o auge do punk rock, que tem o seu epicentro em grande medida na Inglaterra, da época da Thatcher, né? De destruição dos direitos sociais, do estado de bem-estar social, né? E a formação de uma situação em que os jovens não tinham perspectiva de futuro, né? Os introdutores do neoliberalismo no mundo é Margaret Thatcher na Inglaterra, Ronald Reagan nos Estados Unidos e, nunca se esqueçam, Pinochet no Chile. Isso prova que o liberalismo, ele é incompatível com a democracia. A primeira experiência neoliberal é justamente numa ditadura militar terrível no Chile. Então, e no Brasil, o que nós vivemos? Uma situação em que vivemos uma ditadura militar, período final da ditadura, mas era um momento de ascensão dos movimentos sociais. Certo. E eu era moleque, né? Adolescente, né? Era o tipo de moleque que matava aula para ir ver greve, né? Então isso daí eu acho que realmente a primeira vez que eu fui revistado pela polícia, foi pela 3 sargentos da aeronáutica no centro de São Paulo, porque eu estava com um caderninho debaixo do braço em plena greve dos estudantes 77, né? E depois, quando fui estudar em São Bernardo, numa escola técnica, eu matava aula para ver greve. Então, todo esse panorama, né, do questionamento, da luta contra a ditadura, a emergência do movimento social e dos trabalhadores, eu acho que influenciou muito a mim, né, e a própria formação do Garotos Podres. Né? A própria formação. Tanto é que a primeira apresentação que nós tivemos, né,
Foi em 83, durante um festival, para arrecadação de fundos para o fundo de greve. O fundo de greve. Né? Agora, vocês têm letras politizadas, irônicas, que beiram assim, a uma coisa bem de jogar um escracho, assim, um ridículo e tal. E tem hora que as pessoas também não interpretam de forma errada, porque vocês também, como todo grupo que é polêmico, politizado, né? Tem um monte de gente que fala, não, o Garotos Podres ali até ali eu vou, mas depois o Garotos Podres eu não vou mais não. Sabe, eu escuto até ali, mas o Garotos Podres eu acho meio estranho. Você acha que vocês são mal interpretados também pela ironia, pelo sarcasmo? Olha, eu acho assim, que o Garotos, eu acho que ele tem duas facetas bem demarcadas, né? Uma faceta que é essa faceta mais engajada, em termos políticos, né? Então o lado mais sério da banda, tal. Músicas do tipo Aos Fuzilados da CSN, que é linda, né? É um hino. Se vocês não viram, ouçam Aos Fuzilados da CSN. Eu até pus aqui, ó. Eu marquei aqui em algum lugar da pauta, que eu ia te perguntar cola, dessa letra. Nossa, é linda essa letra aí, o clipe é lindo também. E tem músicas que são mais zoeiras, mas que não deixa de ter a sua crítica social. Eu poderia dar como exemplo Papai Noel, Velho Batuta, né? Que você está fazendo uma crítica ao Natal, está falando quase um palavrão, ou algo que, para burlar a censura, a gente mudou, mas o sentido não se perdeu, né? Mas, ao mesmo tempo, é uma crítica. Porque o Papai Noel é aquele porco capitalista. É. Então, você está questionando a questão do consumo, etc. Mas de uma forma sarcástica. Né? Então, o humor e o sarcasmo também fazem parte da nossa produção. E, obviamente, nem todos concordam com o que nós falamos, né? E muitas vezes até o que falamos pode ser contraditório, né? Porque nós somos contraditórios. O ser humano é contraditório. Se cobra uma convicção muito grande de quem tem uma posição política, né? Sim. Se cobra muito grande. Vocês têm um clipe que está até retirado da internet, do começo da banda, que é um clipe que causa polêmica. Vira e mexe, alguém posta lá e fala, no começo a banda era assim. E Olho Seco também, eu percebo que o Olho Seco ele tinha uma posição, né, o Fábio e tal, uma posição que às vezes era meio dúbia, você não sabia se ele estava para um lado ou para o outro. É natural essa evolução depois da banda? Olha, eu acho que toda banda ela passa por um processo de criação e de evolução, né? Afinal de contas, por exemplo, quando eu montei o Garotos, eu tinha 19 anos de idade. Né? Então, na prática, ainda era adolescente. Eu era ainda estudante secundarista, tal, né? E hoje eu tenho 55 anos, então o tempo passou, né? E a vida das pessoas mudam, né? Agora, significa que as pessoas evoluam. Agora, evoluir também não significa você romper com o passado. Né? Eu acho que aquilo que é saudável é você evoluir de uma maneira coerente. Eu digo isso porque no Brasil é muito comum, aliás, não é só no Brasil, é no mundo inteiro. Existem pessoas que muitas vezes na juventude eram incendiárias e depois que ficam mais velhas entram para o corpo de bombeiros. Então às vezes tem caras assim que são progressistas na juventude, né? E ficam velhas, se tornam pessoas conservadoras, burguesas, etc. Isso daí, por exemplo, no âmbito do rock and roll tem muito. E piorou, inclusive, eu perdi alguns amigos, que inclusive eram do movimento punk e tal. Perdi amigo porque o cara falou que agora eu sou comunista e tal. O cara entrou nessa piada, né? De achar que... Eu falei, eu sou o mesmo cara que na sua casa, toma café, do mesmo jeito. Eu vi você bebendo muita Coca-Cola aí, cara. Né? E agora os caras entrou numa coisa conservadora. Né? E eu acho isso daí não é evolução. Isso daí é involução, as pessoas estão regredindo. As pessoas eram melhores quando eram jovens por serem mais progressistas e agora se tornaram pessoas questionáveis moralmente. Agora tem uma bagunça aí, né? A gente vai entrar nas coisas do membro das bandas, tal, da banda.
A gente recebeu perguntas nesse sentido. Mas tem uma coisa aí que as pessoas confundem muito, porque vocês têm um lado que vocês andaram muito, né, com o tema do trabalhador, por ser de São Bernardo e tal, e aí o cara não sabe o que é careca, o que é red skin, o que é skinhead, o que é o cara. Os caras não sabem. Eu queria que você desse uma elucidada pro público que tá vendo, porque muitas vezes vocês são rotulados. Não, essa banda é uma banda oi, essa banda é uma banda tal. E o pessoal não sabe o que é. E não sabe o que é. Mas aí você vai escutar as músicas, elas são todas de protesto, né? É mais ou menos assim, falando assim de uma maneira bem resumida. Na Inglaterra, do pós-guerra, você tem um processo de imigração muito grande do Caribe, né? Então, o pessoal, principalmente da Jamaica, tal, que participa do processo de reconstrução da Inglaterra do pós-guerra, né? E, ao mesmo tempo, você tem a formação de bairros de imigrantes jamaicanos que são meio que discriminados. E essa população caribenha tem uma riqueza musical muito grande. Daí tem os estilos caribenhos, por exemplo, o próprio reggae, o ska, blue beat, rocksteady, tem vários estilos. O ska é influenciador de toda a cultura, inclusive, né? Sim. Então tem vários estilos musicais. Chega um momento que essa música, ela sai do gueto. Então, por exemplo, o primeiro músico de reggae, né, a fazer sucesso, o Desmond Dekker, né, que chega na parada de sucessos com o Zary Lights, que é um clássico do reggae e tal, e começa a atingir uma juventude que não era jamaicana. Começa a atingir principalmente os filhos da classe operária que moravam no bairro vizinho do bairro do jamaicano. Certo. E na Inglaterra tem toda essa questão de tribo, de tribos de jovens urbanas e tal, e uma das tribos eram os antigos skinheads, que é o pessoal que cortava cabelo bem curtinho e que curtia reggae. Muitos, inclusive, copiavam o jeito de se vestir dos jamaicanos. Tipo, terninho curtinho, chapéu pork pie e tal. Ou roupas que os identificassem como operários, ou filhos, ou membros da classe operária. Esses são os skinheads originais. Então, na origem, os skinheads, eles estão ligados a uma cultura de integração racial, e não o contrário, como em grande parte a mídia divulgou muito, né? Então, os skinheads originais, eles curtiam reggae, principalmente. Reggae, ska, blue beat, rocksteady, né? E faziam até um ska meio... Surgem bandas de pessoal jamaicano que começam a fazer música para agradar esse novo público. Surge quase que um estilo que é skinhead reggae. Quer dizer, na verdade era reggae, mas com... porque tinha uma gravadora que era Pirâmide, que ela monta uma banda com músicos profissionais muito bons, que é Sima Rip, que é justamente para agradar esse público novo que estava chegando, né? Depois, nos anos 70, você tem os Lemon Reds, que o pessoal curtia soul. Né? E isso também começou a ser apropriado politicamente, né? Que aí começou a ter as primeiras reuniões políticas que começaram a pegar esse pessoal também. Essa mistura política... que meio que transformou os caras em porta-voz, meio fascista e tal. Eu acho que tem uma mudança aí, não tem? Acho que isso daí foi em 80. Em 80 já, Porque assim, surge, por exemplo, o ska two-tone, que é negros e brancos se divertindo juntos e tal. Agora, em 80, você tem o surgimento de um estilo musical, que é o Oi Music, que é a fusão dos antigos skins e os punks e tal. Shang 69 é uma das primeiras bandas, tal. E uma revista britânica, Sound, lançou uma coletânea em vinil, Straight to Oi, né? E o lançamento ia ser num teatro que ficava num bairro paquistanês. Só que, infelizmente, foi justamente na época que estava tendo uma série de conflitos. Daí o que aconteceu? Começa a chegar o pessoal para ir pro show, a molecadinha paquistanesa ficou preocupada, ficou com medo, pensou que aquele pessoal branquelo estava vindo para bater neles. Daí saiu uma confusão, o que não era verdade, saiu uma confusão
O pessoal skinny apanhou pra caramba, tacaram fogo no teatro, não sei o que tal. O problema foi a repercussão. Porque no dia seguinte, a imprensa britânica, ela é muito pior que a brasileira em termos de sensacionalismo. Qual foi o tom da imprensa britânica? Que neonazistas tinham ido arrumar confusão com os paquistaneses. E aí rotularam. Não só rotularam, mas o próprio... aqui está falando que eu sou neonazista. Puxa, eu não sabia. Então, começou a surgir. Direcionou. E é muito engraçado que quase que de imediato surge antítese disso. É. Surge os Redskins, tem inclusive uma banda chamada Redskins. Né? Então, você começa a surgir membros skinheads que são abertamente contra o fascismo. Né? Então, por exemplo, os Redskins, depois Sharp, Skinheads Against the Racial Prejudice, né? Skinheads quanto preconceito racial, e por último os Rash, né? Red and Anarchist Skinhead, que são a reação dos verdadeiros skinheads contra uma minoria que se tornou bonehead. O grande problema é que a mídia criou um conceito, estereótipo, quase que um sinônimo. É. Né? Então, eu acredito que muita redação de jornal, skinhead é sinônimo de neonazista, coisa que é uma grande besteira. É. Se você for na Europa e aparecer algum skinhead de direita, provavelmente ele vai apanhar de um skinhead de esquerda. Ou que é contra o fascismo. Isso é muito louco. Aqui no Brasil também, pouca gente sabe, mas isso foi criado, a facção criminosa, que hoje comanda os presídios, ela foi criada assim também, ela foi rotulada na TV Cultura, num programa, né? Eles chamaram líderes de várias prisões para falar num programa, e esses líderes falando, eles falaram assim, não, existe uma facção criminosa que cuida, e aí começou a rotular, os jornais começaram a rotular, até dizer que acharam a camiseta enterrada num presídio e era da seita satânica e tal, tal. Então eles criaram essa vertente também, né? Então é muito louco quando se cria o problema, né? É muito interessante, é uma coisa que precisa ser estudado, né? A mídia, ela é capaz de criar. Não apenas informar, mas também criar. Eu acho que o exemplo mais delicioso que tem disso daí é um exemplo sobre o surgimento de um rótulo chamado Dark. Que foi uma criação de um jornalista brasileiro, Pepe Escobar. Então, assim, na década de 80, surgem várias coisas novas ligadas à música. Então, vários estilos de pós-punk. Então, gothic punk, positive punk e tal, não sei o quê. E o jornalista, que era o Pepe Escobar, que na época ele trabalhava nessa área de variedades, tal, meio que, para simplificar a coisa, não ter que ficar explicando o que era cada movimento, ele criou um rótulo, que é dark. Dark. É escuro e tal. E começa a surgir uma tribo urbana que se rotulava como dark, se vestia com roupas góticas, mas se auto-intitulavam darks. E foi muito curioso que quando uma dessas bandas classificadas como dark, quando vieram para o Brasil, se eu não me engano, The Cure, um jornalista perguntou para o pessoal da banda, e o movimento dark? Daí o cara vira para o jornalista, mas que movimento? O que é movimento dark? Quer dizer, é uma coisa que só existia no Brasil e foi criação de um jornalista, o Pepe Escobar. Então, tudo bem, caiu uma questão assim que não é negativa, não faz mal para ninguém, mas a mídia, ela é capaz de criar conceitos. Né? Rapaz, vocês estão na TV 247, nós estamos com o Dr. Mal, tá bombando de perguntas, eu vou ler agora as perguntas aqui, que tem muita pergunta chegando, beleza? Então, toda quinta você tem esse programa aqui ao vivo, participem, divulguem, compartilhem com os inimigos, porque eles precisam aprender também. E tem uma letra aqui dos garotos, né, mano, que é feita pelo Mal e pelo Ciro, e eu peguei um trechinho aqui, que essa letra é muito atual, para vocês conhecerem um pouco do trabalho dele. Quem não conhece, que aqui muita gente que está aqui na sintonia conhece. Se está desempregado, te chamam de vagabundo. Se fizer greve, te chamam de subversivo. Mas se arrumar emprego, não lhes dão a dignidade, apesar do sujo macacão. E do rosto suado, não há um Deus que nos perdoe, não temos destino, para nós não há futuro. Rapaz, essa letra foi escrita hoje. Totalmente hoje. Esse é um grande problema. Eu gostaria sinceramente que essa letra fosse
desatualizada. É, desatualizada. Oh. Porque é uma... Nós gravamos esse álbum em 88. 88. 30 anos. Nossa. E as músicas que nós gravamos nesse álbum em 88, infelizmente, continuam atuais. Continuam atuais. Ó, oh, o Felipe Benevides falou um palavrão aqui. Vamos falar que a gente é livre. Nós somos livres. A única coisa que nós temos é a liberdade. Caralho, grande satânico doutor Mal. Ha, ha, ha. O cara pôs aqui, ó. Beleza? O Lula contra o golpe, pois as guerras são todas movidas pelos liberais. E a Luísa Cordeiro, o fascismo é o triunfo da barbárie, sem compromisso com a história. O Digo Araújo colocou aqui, ó, garotos podres, muito bom, muito show na USP e em casas de cultura por toda São Paulo. Tempos bons aqueles, né? O Edmilson de Souza, boa noite, rapazes. Já peguei papel e caneta porque hoje a aula vai ser pesada. Dois pensadores de alta periculosidade. Somos perigosos, rapaz, somos perigosos. Hashtag Lula Livre. Felipe Moron, sou muito fã, Mal é um grande letrista, junto com outros nomes do punk, abriu meus olhos para o mundo e de quebra despertou minha paixão pela música. E o José Carlos Mochim, mano, é muita pergunta. Punk reacionário é o cúmulo da dominação ideológica. Não, não, não é só esse o cúmulo, não. Tem rapper também. Você não sabe o tanto de rapper. Edmar Seixas, meu ídolo da juventude, ou melhor dizendo, da vida toda, gratidão, Mal. E a gente vai ler o resto das perguntas daqui a pouco. Tem mais elogios do que gratidão, né? Do que pergunta, né? Na verdade. Agora sim, eu anotei aqui pra perguntar da letra do CSN. A gente já falou, né, mano? Agora sim, continuando essa coisa assim. No começo, você mantém a aspiração, desde o começo, é a mesma inspiração que fez você escrever, é o que faz você hoje continuar dando aula, 28 anos dando aula, uhum. Mas é a mesma inspiração que faz você acordar todo dia, escrever uma letra nova, ir fazer o show no interior. O que move o Dr. Mal? Olha, eu acho que, por exemplo, tocar no Garotos Podres se tornou alguma coisa que faz tanto parte da minha vida que eu tenho até dificuldade de avaliar. Né? A importância disso seria mais ou menos como respirar, né? Ninguém para pensar a importância de estar respirando, né? É uma coisa que para nós é natural e óbvio, né? Duas coisas que eu gosto de fazer, né? Eu gosto muito de cantar, de tocar, de compor, fazer música nova, né? Mesmo que eu não tenha tanto tempo para fazer todas essas coisas, né? E também gosto muito de dar aula, né? Eu acho que dar aula é um exercício intelectual interessante. De você estar discutindo com o pessoal coisas que são legais. E eu acho que as duas coisas, elas fazem parte de uma grande sacanagem que eu faço, que é tentar levar o meu ponto de vista para as pessoas, né? Então eu faço uma grande sacanagem, tipo, eu observo as coisas, eu tenho minhas crenças, eu tenho minhas convicções, né? E através, principalmente da música, eu tento partilhar essas ideias que eu tenho. Então, você chama de intervenção política, né? Sim, música, para mim, é uma forma de intervenção política, né? Digamos assim, a música nada mais é do que uma forma de dar ritmo às minhas ideias. Esse que é a questão. Eu não faço música apenas por uma questão de beleza, de arte ou qualquer coisa parecida, esvaziada de conteúdo. O conteúdo da música que eu faço é político. É político. Mas eu diria assim também, além do tema político, das letras, a melodia é muito boa do Garotos Podres. Eu falo isso porque eu não consigo ouvir vários grupos punks, eu ouço alguns, né? Alguns têm a melodia muito ruim. É o mesmo riff o tempo todo. Vocês têm uma musicalidade que você fica ouvindo o show e vai curtindo além das letras, sabe? O Cólera também tem isso, ele tem muita melodia, né? O Cólera é uma banda que você saía da escola, matava aula pra ver greve. Eu matava aula pra escutar o ensaio do Cólera, que é em frente à minha escola. O Euclides da Cunha aqui, a casa do Red era ali. E eu ficava ouvindo as letras do Cólera, foi a primeira inspiração que eu tive, depois eu fui conhecer o rap e tal. Mas eu vim desse movimento punk aí, extremamente irritante, Cólera e tal. O Valo Velho com o Wolfgang e um monte de cara doido que da Zona Sul tem muita influência desse do punk estrangeiro, né, inclusive, né? Mas não americano. Uhum. Né? Os caras têm um finlandês e tal. A Zona Sul tem uma influência do punk finlandês.
Mas o que eu quero chegar é isso. A melodia também é bem trabalhada. Você não se formou como músico, nada, né? Como vocês fazem as músicas? Não, então assim, em primeiro lugar, nós aprendemos a tocar na própria banda. A minha primeira banda de 81, que se chamava Submundo, e Garotos Podres é a segunda banda. Quando nós começamos, a gente não tinha nem equipamento direito e tal. Em 82, quando surgiu Garotos, o antigo guitarrista, ele comprou uma guitarra barata, né? Uma caixinha amplificada, e depois arrumou uma bateria que faltava pedaço, tinha... não tinha um dos pezinhos do contrassurdo, então usava um paralelepípedo e tal. Sei, né? Eu já vi muito paralelepípedo em estúdio, apoiando o pezinho do... No começo, na minha banda anterior, Submundo, não tinha grana nem para comprar microfone, cara. Eu era moleque, era não trabalhava ainda. Né? Meu primeiro microfone, eu sempre conto o pessoal da risada, o guitarrista, ele conseguiu um núcleo de um microfone quebrado. Daí ele colocou dentro de um plastiquinho daquele de passarinho beber água. Nossa. Né? E encapou com um feltro. Então a gente apelidou o microfone de microfone tico-tico. Não, piu-piu. Piu-piu. Daí depois ele arrumou mais um núcleo de microfone quebrado e colocou dentro de um copinho de Yakult e também. Esse era o piu-piu. Nossa. agora hoje o cara te tromba e pergunta assim, depois do show: ô Mal, como que eu faço pra divulgar minha banda? Né? O cara tem Insta, Facebook, Instagram, tudo que imagina, o Store, tudo, e o cara te pergunta. A gente veio de uma época que não tinha nada. Era pé, né? Andar, caminhar, dar fanzine, dar a fitinha gravada ali com a música. Oh, na época que a gente começou, não existia nem microcomputador. Não existia internet. Então. Não existia computador. A gente usava máquina de escrever mecânica. Eu lembro, sou da época de, eu também, de fazer... curso de datilografia. Fiz 2 anos nessa porra. Então, porque era legal, tipo, pra moleque arrumar emprego e tal. Era tantos toques por segundo e tal, você tinha que fazer o abecedário e tinha que desenhar o mapa do Brasil, o mapa de São Paulo. Ainda tinha isso, né? Sim. E então, hoje nós temos algum. Nem tudo que é atual é ruim. Porque tem muito velho que acha, no meu tempo que era bom. Né? E hoje tá ruim. Eu sou otimista, cara. Eu acho que tem muita coisa boa hoje. Eu acho que hoje nós estamos melhor do que no alguns anos atrás. No geral, por exemplo, quando a gente começou a banda, era ditadura militar, cara. Você entende? Você tinha bem menos acesso a meios de comunicação. Não tinha TV 247, não tinha o programa Desconstruindo. Então, quer dizer, hoje nós temos mais ferramentas, inclusive para resistir. Para resistir. Só tem que saber procurar, né? Sim. De qual dessas lutas você se arrepende? De qual? De alguma luta. Essa eu não encararia hoje. Se eu tivesse a maturidade de hoje, tal luta... Lutas que eu participei, eu não me arrependo de nenhuma. Né? Tipo assim, eu acho que... O que eu participei, basicamente? Movimento estudantil, movimento sindical. E sempre participei da política, como não apenas como eleitor, mas como alguém que faz campanha e tal, não sei o quê. Não necessariamente como filiado a partido e tal, mas todas as lutas que eu participei, eu acho que foram lutas dignas. Né? E falando como professor agora, jogo o lado artista, né, ali do lado, e como professor, como os professores vão se posicionar nessa eleição, você acha? Olha, eu acho que a categoria ela tem problemas políticos muito sérios, né? Tem professores hoje que votam em tucano, cara. Você entende? Isso daí é uma coisa que eu considero um crime contra a humanidade. Né? Eu fui professor da rede pública estadual por muitos anos e um dos dias mais felizes da minha vida foi o dia que eu pedi exoneração na rede estadual, cara. É mesmo. Porque a situação é absurda.
Nós temos o PSDB governando o estado de São Paulo desde 95, e o que eles fizeram com a educação pública do estado de São Paulo é simplesmente crime. Crime, né? É crime, não tem outra palavra. Eles são blindados pela imprensa, né? Pela imprensa, pelo judiciário. São pessoas que chegam, que têm a capacidade de se meter com a questão da merenda, cara. Meu, isso daí é de uma atrocidade, cara, que não tem tamanho. Tipo, roubar comida de criança, cara. Banana, né? Roubar. Meu. Agora, a gente tá na época de fim dos direitos trabalhistas, perdão de dívidas para ricos. Como que o povo consegue aplaudir isso? Você acha que tá tão preocupado em sobreviver que não tá vendo mais nada? Eu acho que é o seguinte, eu acho que o tempo da política, ele tem, digamos assim, muitas temporalidades. Você tem pessoas como nós, que está sempre ligado no que está acontecendo, e que, de alguma forma, reage rapidamente, né? E você tem uma massa de um Brasil mais profundo, que a informação demora mais para chegar. Hã? Só que chega. Só que chega. Uma hora, chega. Então, eu peco por uma certa excesso de otimismo, mas eu acho que o povo brasileiro está acordando. O povo brasileiro está começando a perceber que perder direitos não é uma coisa boa, amiga. Tipo, o camarada perder direitos trabalhistas, perder direitos previdenciários, direitos que foram conquistados a partir da década de 20, com década de 30, né? Com muita luta, muita gente morreu, greve de 1917. Inclusive, as pessoas não têm noção de como o pessoal não tem noção. Até o pessoal progressista mesmo, muitas vezes, não tem tanto contato com a população, então não tem noção como essa notícia cai. Por exemplo, o cara fala assim, vai ter reforma da Previdência. Aí a Globo, a Folha, tudo fala, reforma da Previdência é bom pro país e tal. O povo vai lá e aprova. Não, eu também acho que tem que aprovar. O povo aceita. Depois, quando o cara vai receber os direitos dele, ele fala, mas cadê meu 13º? Eu falo, então, aquela reforma da Previdência era isso. Pô, mas ninguém me falou. Sim. Porque não se tem uma pauta aberta nos meios de comunicação para dizer pro cara, ó, você vai perder aquilo, você vai ser contratado sem férias, você vai ter suas férias picotadas quantas vezes o patrão quiser, você vai ser contratado como MEI, você vai perder seus direitos. Então, é muito covarde, né? O mal, por exemplo, que a Rede Globo fez com esse país, o desmonte, né? Porque hoje a Rede Globo é o maior central de informação depois do YouTube. Porque o YouTube, para mim, já ultrapassou muito, né? O YouTube virou uma rede que todo mundo que gosta do assunto vai lá e vê no YouTube, não fica vendo... esperando uma emissora começa a passar. Mas o desmonte é muito grande, né, da desinformação. E o cara acaba não sabendo o que está acontecendo. Sim, a questão é o seguinte, que os meios de comunicação, eles são aparelhos de dominação de classe, né? Os grandes meios de comunicação têm donos. Né? E são grandes empresas capitalistas. Portanto, são empresas que defendem o lado do patrão. Falando de uma forma bem simplificada. Agora, o trabalhador comum, que mora na periferia, que trabalha o dia inteiro, pega 5, 6 horas de condução, chega em casa acabado de cansado. A única coisa que ele consegue assistir, alguma telenovela e o Jornal Nacional. Como ele vai ter acesso à informação? Então, isso faz com que a nossa importância seja grande. Enquanto músico, professor, escritor, sei lá, a nossa importância é muito grande, que é estar trabalhando nessa contra-hegemonia, dessa ditadura dos meios de comunicação. Então, por isso que é muito importante esses portais de comunicação alternativos e que tem dado tanto resultado que que a grande mídia já começa a propor a censura. Não, fake news. Quer dizer, a Rede Globo, que é a grande produtora de fake news. Eu lembro direta já eles anunciando o maior evento pelas diretas em São Paulo como festa de aniversário de São Paulo. Né? Então, quem sempre usou da mentira como arma política,
Né? Tá querendo regulamentar através querendo reprimir, querendo censurar os meios alternativos de comunicação. Porque eles estão vendo que estão perdendo a hegemonia. Estão perdendo a hegemonia. E aí um exemplo para vocês que estão em casa, bem simples. Meu, você vê que a Globo todo dia, né? Não só a Globo, mas a Record, a Band principalmente, eles abrem o noticiário falando da desvantagem que o Haddad está tendo. Né? Então é uma coisa, ó, o Haddad não tem carisma, o Haddad tá, a eleição do Haddad como vice do Lula está ruim, e né, as pessoas, aí tem estudos já provando que as pessoas que votam no Lula não vão votar no Haddad. Mas aí tem um outro ponto de vista, né? Que o Haddad está com 4% e nem é candidato. Uhum. Então, quer dizer, o Haddad tem mais do que os outros candidatos menores ali, e ele nem é candidato, mas não se fala desse prisma. Né? O prisma que se fala é que é um candidato, é um vice que não tem expressão. Porra, ele é vice, velho. Sabe? Não, isso demonstra a incapacidade da direita, inclusive, ingerir o próprio golpe que engendrou. É aquela coisa, como um cara que não é candidato, né, tem mais intenção de voto do que quem é candidato e tem toda a máquina, a maior parte dos partidos de centro, direito, centrão apoiando. Né, aliás, um candidato que em 2006 conseguiu a façanha de ter menos votos no segundo turno do que no primeiro, né, e que pertence a um partido cujo candidato em 2014 teve mais de 50 milhões de votos, e hoje se você postar, se eu colocar a foto dele do teu lado, queima o teu filme. Todo mundo, inclusive, retirou das redes, Ronaldinho e tal, que é o seu Aécio Neves, né? Todo mundo retirou, ninguém mais tá apoiando o Aécio, eu não tenho culpa, eu vou Aécio no Aécio. Aécio de papelão. É, né? Hoje não. Hoje a foto... Virou um tumor, o Aécio. Essa foto do o cara que quase foi eleito presidente da República pelo partido do Geraldinho Merendão. É. Né? Hoje a foto do Aécio é utilizada para quê? Para espantar mosquito. Você está com muito mosquito em casa, você pega uma foto do Aécio Isso daí é o partido que deu golpe. O partido que deu golpe é o PSDB. É o PSDB. Então, o partido que deu golpe, o candidato desse grande partido que deu golpe tem menos intenção de voto do que um cara que não é candidato. Gente, vocês estão na TV 247. Nós estamos tumultuando geral. Obrigado pela audiência, pelas perguntas. A gente vai ler as perguntas daqui a pouco. Mas antes eu vou perguntar pro Dr. Mal, se ele falou num depoimento que as redes sociais que mostraram para ele o tamanho do racismo. Sim. Né? Então assim, eu sempre achei que o racismo no Brasil tivesse menos importância do que realmente tem. E por um motivo muito simples. Eu não sou racista. A maior parte dos meus amigos não são racistas. Eu não sou negro. Então, para mim, o racismo existia, mas sempre achei que o racismo fosse alguma coisa de gente muito ignorante, atrasada, tal. Pensei que fosse uma coisa mais marginal, né? Até eu descobrir as redes antissociais, né? Eu fiquei chocado em perceber. Redes sociais é bom, né? Em perceber que eu vivo num país extremamente, pavorosamente racista. Então, por exemplo, no início eu não era tão favorável à questão das cotas. Tal. Depois disso, eu defendo com unhas e dentes. Era o começo, né, de uma reparação histórica, na verdade. Sim. As cotas, né? As cotas, a gente fala do movimento negro que as cotas eram o começo da reparação histórica. Eles tumultuaram tantas cotas que a gente não avançou nas outras coisas. Sim. Porque o negro nesse país, ele construiu o país todo e não usufrui, né? Não consegue nem ser recepcionista muitas vezes. Sim, sim. Então a gente... Aliás, acho que muito menos recepcionista. Muito menos, né? Porque as pessoas seguiam pela aparência. E no Brasil, racista, a beleza tem cor. Que é europeia, né? Não é nem nossa, né? Agora sim, eu vou te fazer um talk show, um programa de perguntas agora aqui. Isso aqui vai virar um programa de perguntas. Escolha uma. Reestruturar a economia mundial, fertilizar os desertos, alimentar o mundo ou legalizar as drogas? Tem que escolher uma dessas? Tem que escolher uma dessas aqui.
Eu reestruturaria a economia mundial. Reestruturaria a economia mundial. Através da criação de um regime socialista unificado. Explodiria o FMI. Acabaria com o capitalismo e todos os outros problemas nós resolveríamos. Resolveria. Porque o mundo produz alimentos para alimentar a população. Só que a maior parte dos alimentos vão para o lixo, porque o que interessa no comércio de alimentos não é alimentar o povo, mas gerar lucro. Né? É verdade. Legalizar drogas. O comércio internacional de drogas é algo que está na mão dos grandes capitalistas. Não é nem a questão. Se você. Não é legalizar, mas descriminalizar, por exemplo, determinadas drogas. Vai ser um prejuízo brutal para os traficantes, para o PCC caramba. Porque também eu acho muito louco isso. Eu sempre fui contra. Eu falo, não tem que descriminalizar nada. O cara vai ter acesso a uma maconha, vai cair do prédio, outro. É. Mas depois eu fiquei pensando, falei, por que, que tem que morrer 3 caras na favela para poder o cara fumar o back dele, sabe? Uhum. Por que, que tem que morrer 25 pessoas para o cara poder usar a droga dele? Então, sendo que o álcool é liberado, sendo que hoje tem umas coisas pretas aí que o cara vende, uns cápsulas pretas no posto. Você vai em qualquer posto de gasolina, tem um negócio preto assim que o cara joga no energético. Uhum. Aquilo ali é cocaína, velho. É uma fórmula sintética igual a cocaína, né? Eu esqueci o nome daquele. Quem tiver, manda o nome aí para mim. Mas os energéticos preto que o cara dá aqueles tiros e joga. Então, como se fosse a rebite, né? Como que pode o cara ser liberado disso aí? E o que é mais grave? Helicópteros de cocaína de carreira estão por aí nos aeroportos particulares construídos em terras de políticos com dinheiro público. Então, é uma grande hipocrisia. É uma hipocrisia, mano. Você também falou na entrevista que o fascismo é a negação do que é o ser humano, né? Eu acho muito interessante. Isso é teoria, né, do Hobsbawm, que é um historiador britânico, que é o seguinte: segundo Hobsbawm, tanto os liberais quanto os comunistas, por mais radicais que forem, eles têm uma origem comum, que é o iluminismo do século XVIII. Né? E segundo o Hobsbawm, de uma certa forma, o fascismo, ele é a negação do iluminismo. Por esse motivo que os fascistas, de uma maneira geral, são contrários não só aos comunistas, mas também aos liberais. Né? Eu diria que o fascismo, ele é a barbárie organizada, é a barbárie instrumentalizada, a instrumentalização da barbárie, né? E eu, pelo menos, quando era criança, né, eu lembro que ia sempre em casa, né, quando eu morava com meus pais, eu era criança. O tio do meu pai, que ele estava muito inserido dentro daquele contexto da década de 1930, em que o mundo estava dividido em dois campos, pela Guerra Civil Espanhola. Eu passei a infância ouvindo muita história da Guerra Civil Espanhola e tal. Esse tio do meu pai era um pessoal muito interessante, o cara que abaixava o tom de voz para minha avó não ouvir. Rolava uma coisa meio machista, tinha os homens na sala, então ficava na sala, e as mulheres na cozinha, mas alguns assuntos assim mais pesados abaixavam o tom de voz. Uma das coisas que o tio do meu pai defendia era fuzilamento de padres e freiras. Porque a Igreja Católica apoiava a ditadura do Francisco Franco. Então, para mim, sempre foi uma coisa muito clara. Havia dois lados da trincheira, você tinha que escolher o seu lado. E hoje eu acho que nós estamos na mesma situação, né? Mas nós estamos numa guerra civil ideológica. E diria mais, internacional, porque é no mundo inteiro. Você tem que escolher seu campo. Você pode estar no campo da barbárie, do fascismo, do racismo, ou você pode se colocar no campo da civilização, daqueles que se opõem à barbárie, se opõem ao fascismo. Ninguém é obrigado a ser revolucionário, mas pelo menos estar
do nosso lado da trincheira, é. Está do lado daqueles que defendem o direito dos trabalhadores, que seja contra o racismo, que seja a favor da humanidade. É. Então, eu me sinto mal, você falou tudo, eu me sinto muito tendo que me explicar. Sim. Então, cara, você, praticamente assim, ó, você se importa com o outro. Então, desculpa, você defende, você defende direitos humanos. Não, desculpa, eu me importo com o outro e tal, não tem que se importar com o outro. Você se importa com a mulher tem que ser estrupada se andar com shortinho. É mesmo, desculpa, eu tenho que. Então a gente está numa fase que a gente está tendo que pedir desculpa por ser humano. Por ser humano, né? É. Então, humanos direitos para quem é direitos humanos, é, bandido bom, bandido morto. Mas se mata bandido no país. Mas não se tem direitos humanos para as pessoas. Então, tudo que estão jogando no ventilador tem que dar a vara para não dar o peixe. Não se dá a vara. Não se dá o peixe e também não se dá a vara. São verbetes aí que os ultradireitistas jogam, que o povo pega, mas na verdade, que nem o Bolsonaro aí, ele fala: tem que, dentro da cadeia, não tem que dar boi para bandido. Bandido não tem boi dentro da cadeia. Bandido come resto de comida, muitas vezes comida bichada. O cara tem que lavar o próprio arroz de novo. Aí eles postam uma foto de um prato com bife todo e falam: olha isso que o cara tá comendo e você não tá comendo dentro de casa. Então eles pegam o povo pelo desespero, pela fome, pela miséria, né? E jogam a culpa no outro lado do povo. Sim. Né? É muito louco. E lembra muito outro regime, né? Joga o pobre contra o miserável. Contra o miserável, que nem aconteceu agora nos venezuelanos, né? Que a gente jogou, queimou lixo, queimou a barraca dos caras, queimou lixo perto das barracas para eles poderem pegar fogo. Demos, né? O pessoal lá deu gritos de ordem: não, vagabundos, saiam do meu país, né? E isso lembra um outro regime que já existiu, né? Não, isso daí é nazismo. É nazismo mesmo. Não adianta. Fascismo. Tem várias vertentes do fascismo. Uma delas é o nazismo. Existiam vertentes até mais desumanas e radicais. Cruz em seta na Hungria, guarda de ferro na Romênia, os ustachas na Croácia. Que a França exterminou também. Sim, você tinha as campos de concentrações. O regime de Vichy. Existiam, digamos assim, vertentes do fascismo, ainda mais que chocavam os nazistas de tal crueldade. Mas uma característica eles têm em comum: são anti-humanistas, são contra o ser humano. Esse discurso de ser contra os direitos humanos, você pergunta, então você é a favor do quê? Do direito dos animais? Do que você é? E também, o cara aí tem aquele discurso: não, eu não troco o meu cachorro por um ser humano. É a favor dos animais mesmo, que não é culpa dos animais, né? É culpa nossa. O Edmar Seixas, ele falou assim: meu ídolo da juventude, ou melhor dizendo, da vida toda, gratidão, Mal. Então, isso aí foi o Edmar Seixas. José Carlos Mochim: Mal, você é filiado a algum partido? Então, você... Eu nunca fui filiado a nenhum partido, embora eu sempre votasse no PT, inclusive fizesse campanha para o PT. Eu me filiei agora, recentemente. Eu lembro na década de 80, você ser filiado ao PT, por exemplo, era algo que podia significar você perder o emprego. Na década de 2000, ser filiado ao PT, você podia correr o risco de ganhar um emprego. E agora, eu acho que ser filiado ao PT é uma manifestação de rebeldia. Justamente no período mais difícil do PT, 2016, que foi o período que o discurso antipetista da mídia era uma coisa assim absurda, foi nesse momento que eu me filiei. A gente é do contra, né? A gente é do contra. O Felipe Salles, ele pôs assim: caralho, o Mal é muito foda, sabe demais, aula de história realmente técnica e fundamentada do rock underground. Ó, certo? O Geneilson Maraba: pergunte ao Mal sobre o dia que o Lula estava no sindicato, se ele conversou com o Lula no dia que ele se entregou e tal. Bem, eu estava lá no sindicato mesmo, porque eu moro pertinho, né?
É, obviamente não consegui falar com Lula, né, porque era muita gente, né? Eram dezenas de milhares de pessoas, uma coisa assim. Bonito, né? Não. E interessante, tem um irmão do colega meu que trabalha como segurança. Então, por exemplo, quando teve a missa, antes dele se entregar, eu consegui subir e assistir lá de cima, deu para tirar umas fotos lá de cima. Algumas fotos parecidas com aquela foto clássica. Que é clássica, que todo mundo é. E que o Lula no dele, meio e né? tal. Minha foto só não ficou tão boa porque não sou tão bom fotógrafo, né? É. O cara que fotografou é um gênio, nossa, é um grande fotógrafo. Então, tá respondido. Mas assim, infelizmente, obviamente e tal, mas uma coisa muito legal é que a gente participa dessas manifestações e porque se sente que a sua obrigação está ali, mas tem um outro lado agradável que você encontra o pessoal conhecido, você reencontra os amigos. Então é uma coisa. E reencontra os amigos não em qualquer situação. Você reencontra os amigos na luta. Nesse momento da luta, né? O Luiz Custódio Silva pergunta ao Dr. Mal o que faz do Rio o estado mais atrasado politicamente do país, bem ao contrário do estado que se apresentava no passado. Bem, eu sinceramente, assim, eu nunca estudei a política do Rio de Janeiro. Mas eu sei que o estado do Rio de Janeiro é um estado que passa por uma crise, eu diria até de longa duração, que vem, na minha opinião, desde a época em que se transferiu a capital para Brasília, né? Porque a questão administrativa no Rio de Janeiro gerava muito emprego. Você tinha Congresso, Senado, etc. Você tinha renda e tal. E parte da estrutura administrativa foi para Brasília. A coisa não ficou pior porque parte continuou no Rio de Janeiro. Por exemplo, Biblioteca Nacional, boa parte das Forças Armadas continuam lá. Então isso daí não. Mas é uma crise de estrutural, de longa duração. E atualmente essa crise, acho que se agrava, porque o que estava segurando um pouco o Rio de Janeiro era a questão dos royalties do petróleo. E agora o governo golpista está entregando as riquezas brasileiras para os gringos. Para os imperialistas e tal. Então você tem uma queda da arrecadação, uma queda de receita e tal. Então eu acho que o Rio de Janeiro vive uma situação de crise. E é uma miséria institucional, né? Você vai no Rio, é uma pobreza. As pessoas não têm noção. Mas São Paulo também não é muito diferente. Também. Mas o Rio, eu não sei. Eu ando muito nas favelas de São Paulo. Então, quando eu fui pro Rio, eu falei, nossa, nós luxa. Sim. Sabe assim, tá bom em São Paulo, porque você vê os moleques sem nada, nem chinelo, nem roupa. É muito absurdo. Eu vi um moleque nadando dentro do córrego, velho. Coisa que eu não via. Eu via na década de 80 aqui em São Paulo, sabe? Não... Quando o córrego não era tão sujo. Quando o córrego não era sujo, era limpo. Você nadava no córrego, o córrego era limpo ainda, não era? Agora, o Alan César, ele falou assim, os paulistas têm que aprender a votar, certo? Concordo com o PSDB, há tanto tempo aí. O Eduardo Martins, Ferrez, a Globo não dá informação, ela sabota. Então, é isso mesmo, Eduardo Martins. E o Ariel Bruno pergunta ao Mal porque tem muito roqueiro das antigas virando coxinha. Putz, não, isso daí dá um desespero, cara. Eu acho assim, eu acho que tem várias questões aí. Uma primeira questão, eu acho que é a questão de origem de classe. Então você tem, ao contrário do rap, que a maioria é de uma extração popular, o pessoal do rock and roll tende a ser dessas chamadas camadas médias. Certo. Né? E essa pequena burguesia, né, da qual é a origem de boa parte dos músicos do rock and roll, é permitido durante a juventude a roubos de radicalismo, aventuras sexuais, drogas, não sei o quê, rebeldia, etc., desde que quando adultos, voltem para o seio da sua classe com a sua ideologia, dependendo do caso, vá administrar algum pequeno negócio do papai. Ele vai cuidar da filha dele, aí a filha dele não pode mexer, do filho dele, né? Então, a perspectiva de classe é essa. Então, em alguns casos, acho que é isso, né? Essa origem pequena burguesa, ela fala mais alto, né? E depois tem uma coisa, desculpa só te cortar, depois tem um fenômeno muito legal também, que aí o cara fica mais velho, ele compra uma Harley Davidson, e aí ele quer ser livre, ele entra na gangue de moto. Sim. E aí ele é livre como? Ele tem uma carteirinha, ele tem uma taxa, ele vai pros passeios organizados, né? Essa é a liberdade, que eu acho muito louca isso. Ó, mas vai ter o passeio onde? Sorocaba. Não, mas é organizado, tem que ter carteirinha, filiação. Aí como que o cara é livre?
desse jeito, né? Tem o, a senha secreta. A senha secreta, o cara tem que... Né? É muito louco, assim, o que a gente está projetando de liberdade. E eu acho assim, inclusive, eu, nesse ponto eu acho que o rap, ele é interessante, que eu acho que esse problema é menor. Esse problema é menor. Não, rap de direita, a gente tá, tem também, mas a gente tá dando lapada, assim, sabe? Quando o cara solta um ali, ó, ontem eu fiz uma conversa com um policial e tal, nós, ô, irmão, entra na linha aí. Entendeu? Eu acho que por conta da origem de classe, então tá uma coisa mais ancorada. No rock and roll é coisa. Deslanchou. No colecionismo, deslanchou. O cara coleciona boneco de super-herói também. Uhum. Ele tá metendo a roupa do Justiceiro. Agora vai sair um filme aí que o cara é um ultra-direito também, que mata político. Então, também em todos os movimentos isso tá virando. Eu tenho um site que eu frequento, de colecionismo, e é o mesmo discurso. É Bolsonaro, é não sei o quê, não sei o quê, de ultra-direito. Como o cara pode colecionar boneco do Mickey? E ser fã do Bolsonaro, né? É muito louco isso. Né? O cara ele coleciona bonequinho, mas ele... ou é o que você falou das redes antissociais, né? É ali que o cara se declara, né? Na verdade. Eu acho assim, eu acho que tem um fenômeno mundial que é em grande medida... você tem uma articulação da grande imprensa, da mídia, e passa pelas redes sociais. Talvez daqui a alguns anos a gente compreenda, daqui 10, 20 anos, um pouco melhor o papel das redes antissociais, vamos chamar assim, nesse processo de fascistização da sociedade brasileira. Isso daí eu acho que é um fenômeno. É um fenômeno. Né? E é gravíssimo, porque isso daí pode levar... se a coisa continuar desse jeito a nível mundial, isso pode levar a um conflito sério. Você fez uma tese. Sim, sim. Virou um livro. Nosso amigo grande escritor, está aqui um trabalhinho, né? Talvez um pouquinho mais chato, né? Porque. Que eu publiquei na forma de livro a minha tese de doutorado, né? Que é sobre a Revolução Cubana e a questão nacional. Né? O impacto dentro do Brasil da Revolução Cubana? Não. Eu trabalhei em Cuba, tentar compreender a Revolução Cubana a partir do aspecto da questão nacional. Da questão nacional. Tipo, então eu peguei um período histórico de quase 100 anos para estudar a evolução do movimento nacional em Cuba, de resistência contra o imperialismo, de guerras de independência, primeiro contra a Espanha. Você pegou todo o período, 1868-1963. 1868 é a primeira guerra de independência contra a Espanha, e depois, 63, a segunda lei de reforma agrária, depois da Revolução de 59. E aqui o nosso álbum físico. Esse é o novo? Quase. Tem um quase recente, novo. Mas mas que ainda não saiu físico. Certo. Saiu só duas digital. Músicas, né? Duas músicas. Esse aqui é o Satânico Dr. Mal Espiões Secretos. O álbum é Contra os Coxinhas, Renegados e Inimigos do Povo. Muito bom o título. E que foi lançado, curiosamente, no dia 1 de outubro. De 2014. 1º de outubro é uma data muito importante, que é a data do triunfo da Revolução Chinesa de 49. Então, casa bem com o título, Contra os Coxinhas Renegados e Inimigos do muito Povo. Bom, né? Então, esse tá à venda normal. Tá à venda normal. E agora, em 2018, nós lançamos um compacto digital, que é Canções de Resistência, com duas músicas, que uma é um clássico da música portuguesa, uma música revolucionária do Zeca Afonso, que foi a senha da Revolução dos Cravos. Então, meia-noite e 20, do dia 25 de abril de 1974, radialista colocou no ar uma música, Grândola Vila Morena, do grande Zeca Afonso. As rádios do pessoal revolucionário, sintonizados na Rádio Renascença, esperando tocar essa música, que era a senha para o início da Revolução. Nossa, que maravilha. Então, é uma revolução que colocou abaixo 48 anos de ditadura fascista em Portugal.
E por que, que nós escolhemos essa música? Porque é uma música que ela simboliza o quê? A resistência do povo contra a opressão. E nós que vivemos num país extremamente autoritário, porque o Brasil, o que, que é democracia no Brasil? Democracia é um intervalo entre uma e outra ditadura. É. Né? E o Brasil é um país tão autoritário que mesmo nos períodos democráticos, ou aparentemente democráticos, a repressão contra os trabalhadores e contra as massas populares, contra os pobres, é uma constante. Por isso que a segunda música que nós gravamos, né, foi Aos Fuzilados da CSN, que é uma música que nós fizemos em homenagem a três operários que foram assassinados durante uma greve na Companhia Siderúrgica Nacional, Rio de Janeiro, em 1988, completa agora em novembro, 30 anos. E com essa música nós pretendemos assim, homenagear não apenas esses três operários, mas a todos os mártires da classe trabalhadora. Né? E um detalhe, 88 é um desse governo Sarney, então um desses períodos de aparente democracia, e operários sendo massacrados por tropas do exército e da polícia militar. Então nós vivemos num país extremamente autoritário. Então por isso essas duas músicas, que eu acho que cai bem nesse momento nesse que nós momento. Vivemos. Né? São necessárias. Eu vou te deixar também, Os Ricos Também Morrem, um livro Meus Contos. E o Ninguém Inocente de São Paulo. Obrigado. É um livro de contos feitos pela Ser o Povo, a editora que a gente tem. Depois você não pode esquecer de desvalorizar o livro. A gente vai lançar também a gente vai trazer aqui, na verdade, né, o Valo Velho, que é um rapaz do movimento punk, e ele está escrevendo um livro também sobre o movimento punk. Então o tema continua, fiquem atentos aí, que entre um programa e outro a gente está trazendo rap, punk, jornalista, tudo de gente que tem conteúdo, beleza? Muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço. Foi um programa histórico. Precisar, estamos sempre à disposição. Tamo junto, vamos fazer mais coisa. E é o seguinte, vou ler um trechinho do livro para vocês. Beleza? Escolhi o livro dessa semana aí. Essa intensificação de sentimentos permite ao conteúdo de entretenimento e à mensagem da marca abrir caminho através da confusão e tornar-se memorável aos consumidores. O que, que eu tô lendo aqui? Eu tô lendo um trecho do Cultura... da Convergência, beleza? Esse livro aqui é um livro muito importante do Henry Jenks. É um livro que ele trata do quê? O cara fala, pô, Fez, esse livro tem nada a ver com o assunto. Tem muito a ver com o assunto. Porque é a forma como o entretenimento é vista hoje e a forma como a manipulação é feita através das marcas. Então é legal você ler o livro do Henry James, porque até fala aqui, ó, as mídias tradicionais são passivas e as mídias atuais participativas e interativas. Elas coexistem e estão em rota de colisão. Bem-vindo à revolução do conhecimento. Bem-vindo à cultura da convergência. O livro trata principalmente de como a Warner, a Fox, ela acaba pegando conteúdos de internet, ela acaba pegando fãs de uma série para bombar essa série. Quando essa série é lançada, ela já tem os fãs que já trabalharam de graça lá atrás. Tem outros meios de comunicação e outros meios de mídia que fortalecem quando vai para o cinema. Então, quando você vê algo, por exemplo, como os Vingadores explodindo no cinema, é porque já teve toda uma cultura de convergência lá atrás, feita por gente que nem está sabendo que está sendo usada. Beleza? Então, dê uma olhada aí, porque como diz meu grande amigo Góes, meu falecido amigo Góes, é preciso estudar o inimigo. Até quinta-feira que vem, tamo junto. Meu nome é Chico Sá, sou jornalista e escritor, e tenho um recado para você. Olha, se liga na mídia independente brasileira, tem uma rede de boas coisas, tanto escrita como falada, televisada, internet, rede social, e vamos apoiar essa mídia alternativa ou independente, porque senão, olha, vamos ter que engolir só aquela verdadezinha meio fajuta da grande imprensa, dos donos das comunicações nesse país. Beijo.